dia, seja bem-vindo aqui, cidade de Caiangu. Só, a cidade aqui, pra quem não conhece, tem uns 14 mil habitantes, sul de Minas Gerais. Divisa aqui com a cidade de Resende e Passa Quatro também. Opa! Vamos andar devagar, espera esse carro passar. Pessoal, aqui é a cidade que é aconchegante. Recomendo para quem gosta de cidade interior. Aqui está perto da serra também, então o clima sempre está sempre um clima bem, né? Durante o ano todo o clima sempre um clima mais agradável para quem procura um clima de serra. Fica entre São Paulo e Rio de Janeiro, né?
aqui, que